Nope. Morri! Nope. Sumiu! Ta-da! E morreu! Tu é cego! Errou! Really, nigga? Surprise, motherfucker! And his name is John C. Uma hora depois, 2 horas depois, 3 horas depois, 2000 anos depois, 6 horas e meia depois,
Alguns centímetros depois, segundo dia, terceiro dia, quarto dia. Alguns momentos depois, uma eternidade depois, 3 dias depois, 12 segundos depois, 3:28 da manhã. 3 semanas depois, muitos meses depois. Passou tanto tempo que o velho narrador cansou de esperar e tiveram de chamar um novo. Amanhã. Amanhã, com certeza. Um dia, quem sabe. Meia-noite naquele dia. 1 hora depois. 2 horas depois. Aguarde, por favor. Enquanto isso, 2 horas depois. 8 horas e 1 minuto. No dia seguinte, mais tarde, 20 minutos depois, 6 horas depois. Depois de muito bate-boca,